Verdinho, né? Isso aí. Boa noite, turma. Tudo bem? Espero que esteja tudo legal com vocês. Na verdade, vamos fazer o seguinte, né, galera? Vamos combinar o seguinte. Eu falo boa noite e vocês me respondem, né? Senão eu me sinto muito solitário aqui, mas eu vou ouvir vocês responder. Vocês estão aí, né, na nossa live aí no YouTube. Aí escreve aí, ó, no comentário aí. Boa noite, professor. Tudo bem? Cheguei. Lista de chamada, né? Lembra da lista de chamada da escola lá do primário lá? Ô, presente, presente. Vai entrando na live, vai deixando o seu presente aí, galera, para a gente saber que vocês estão nos acompanhando aí. Muito boa noite para vocês. Mandar um selfie no WhatsApp para a gente pôr aqui na apresentação. Aí, ó, muito bom aqui, ó, veio aqui da produção aqui, falou para vocês tirar uma selfie aí, mandar aí pelo WhatsApp da escola aí, uma selfie de você estar estudando aí. Como é que você está estudando? Só não vai tirar selfie de cuecão no sofá, né, galera? Aí, pelo amor de Deus, hein? Dá uma ajeitada aí, tirar aquela selfie bacana e manda para nós se você tá estudando aí, pra gente ter essa interação. Senão eu fico falando aqui, não sinto a interação de vocês falando comigo aqui. Aí nosso amigo aí, tinha um amigo, tem um amigo nosso no outro treinamento aí, que ele fala que a aula é gravada, não é ao vivo, mas se você não interagir, vai parecer gravação mesmo, né? Aguarda aí a alteração de você, a interação de vocês também. Tem o pessoal de apoio nosso aqui, tudo que vocês escrevem, o pessoal me cochicha aqui no ouvido aqui e eu estou respondendo para vocês também. Galera, sejam muito bem-vindos a mais essa aula hoje, curso de elétrica, aula número 6, né? Minha segunda aula aqui com essa turma aqui. Agora nós vamos engrenar, colocar uma quinta marcha aí, acelerar. Mas muito prazer de estar aqui com vocês novamente, para estar ministrando, continuando o nosso curso de elétrica. Hoje, quarta-feira, né, dia 6 de maio de 2020, às 19 e uns quebradinho, né? Passamos um pouquinho, mas a gente compensa. E já quero começar, para não sair do padrão aqui do nosso roteiro, né, agradecendo vocês que estão participando da live. Dando um recado para os alunos, né, participarem aí no, na plataforma, entrarem na plataforma de ensino no Pincel Atômico lá, fazer as atividades. Muito importante, a galera tá fazendo as atividades. Tem algumas atividades que ficaram pendentes das primeiras aulas, né? Porque qual que é a ideia nossa, né, galera? É ao final de cada aula vocês terem uma atividade correspondente àquela aula lá, né? Então vocês respondem, a gente corrige, já tem esse feedback aí se tem alguma dúvida. Na aula subsequente a gente corrige essas atividades. Às vezes o que que acontece? A aula é tão dinâmica, acaba saindo tão natural com a interação de vocês, que a gente não tem o tempo de fazer a correção da atividade no final da aula. Eu sempre deixo no final da aula para fazer essa correção. Mas quando isso acontecer, vocês não precisam se preocupar, que depois lá no WhatsApp, nosso grupo fechado do WhatsApp, eu mando lá, às vezes pôr um áudio com as respostas lá, ou gravo um vídeo, mando lá para vocês com as respostas, a gente corrigindo a atividade. Importante a gente estar sempre alinhando dessa forma aí. Então, muito importante vocês fazerem essas atividades. Eu vou jogar ainda essa semana algumas atividades referentes às aulas passadas, né, que teve e acabou ficando sem, para a gente alinhar toda a aula com uma atividade. É muito importante que vocês façam atividade, porque como a gente vem falando desde o início do curso, né, galera? Essas atividades complementares é que vão dar aquela bonificação, aquelas horas de bonificação no certificado de vocês. Mais do que isso, mais do que horas no certificado, é o conhecimento de vocês, é informação a mais. Sempre importante a informação. Digo isso a toda aula, vocês vão cansar de ouvir isso eu falando isso, que a informação é muito importante para vocês. Quanto mais informações vocês agregarem, melhor. E nós vamos dar o caminho para vocês estarem buscando essa informação. E um dos atalhos desse caminho
é a plataforma da nossa escola, a plataforma lá do Pincel Atômico. Você tem uma série de materiais complementares lá, vídeos complementares, a gente está subindo, eu tô separando alguns materiais também muito bacana aqui, referente às nossas aulas, para estar subindo vídeos lá para vocês, vídeos práticos, para vocês estarem assimilando melhor todo o conteúdo. Então é muito importante que vocês diariamente baguncem lá, vasculhem bem o Pincel Atômico, porque lá tem muita informação e é lá que é contabilizada as horas de vocês. Então, conto com vocês, participem das atividades, façam as atividades, é muito importante, vale uma notinha lá, é muito importante isso daí. E interaja conosco aqui nas nossas lives também. Galera, eu sempre falo que a aula, que a nossa aula ao vivo, ela fica gravada também. Nesse momento ela está sendo ao vivo. Se você estiver assistindo ela daqui uma hora, ela não é mais ao vivo, ela está gravada, mas você tem lá essa aula para você ver e rever quantas vezes você quiser. A aula fica aonde? No canal da escola, no canal do YouTube da escola e na plataforma Pincel Atômico também. Materiais complementares, a aula fica gravada lá. Quando você quiser rever, tem alguma dúvida, quero rever aquela aula, você faça dessa forma. Mas é muito importante que você participe da live, né? Interaja, tem alguma dúvida, a gente já tira aqui, a gente vai conversando. Poxa, Daniel, eu cheguei atrasado, peguei aí, já tinha 20 minutos de aula correndo, então eu não vou assistir não, vou lá fazer outra coisa aqui, assistir a novela repetida e amanhã eu assisto a aula. Não, pessoal, não faça isso. Assiste a aula do ponto que ela está, porque sempre vai agregando informações novas, você tem a oportunidade de interagir, tirar uma dúvida, e aí quando terminar a live, aí você vai lá e coloca do começo e assiste ela novamente. Aí, ó, que bacana. É assim que você vai gravando, memorizando melhor a nossa aula. Já queria pedir agora para vocês, aproveitar aqui esse bate-papo nosso rapidinho antes de iniciarmos o assunto, convidar a galera aí, convida a galera do WhatsApp, do Facebook para entrar na nossa aula aí, para assistir conosco também a aula, aproveitando que está aberta a plataforma para todo mundo, né? Então quem quiser pode entrar e assistir as nossas aulas. Estendo o convite agora aos convidados, aqueles que não são alunos, que estão participando, estão assistindo as nossas aulas, os nossos cursos, os cursos aqui da nossa escola, da Escola Piping. A escola tem diversos cursos aqui da área industrial, área de assistência técnica. Então, você que não é aluno, faça o convite, entre em contato com a nossa escola, conheça os planos aí de cada curso, conheça todos os cursos que nós temos, porque a nossa escola oferece muito mais do que uma live, né, de aula. Nós temos uma plataforma exclusiva para alunos, que tem atividades, tem vídeos exclusivos, tem o canal de WhatsApp que você tira dúvidas com os instrutores de cada curso. Se tiver um problema em campo, você pode entrar lá no WhatsApp lá do grupo, da turma, que o instrutor vai estar te ajudando também. Você tem, ao final do curso, um certificado muito importante de uma escola reconhecida para você estar anexando aí no seu currículo, apresentando nas suas entrevistas de emprego. É muito importante você ter um certificado de uma escola reconhecida. A nossa escola tem mais de 50 anos no mercado, é uma escola credenciada, reconhecida. Muito importante. E, novamente dizendo, para você que é convidado, né? Estava falando diretamente com os alunos, mas para você que é convidado, nossos certificados têm uma carga horária muito elevada. Aqui nesse momento aqui a gente tem mais de 250 horas de carga horária no curso. Isso é muita coisa, galera. E as grandes empresas prezam por isso. Então é muito bacana. Além de muito tempo de conhecimento para você, no seu certificado, um certificado bem completinho. Então entre em contato com o pessoal da escola aí. Faça sua matrícula também, diversos cursos. E para os alunos, convide aí os amigos a fazerem a matrícula na escola também, tem desconto nas mensalidades, né, pessoal? Então, nesse momento de crise aí, uma graninha aí, um descontinho sempre é bem-vindo, né? Então, convida a galera toda aí para participar conosco, aí fazer as aulas conosco também. Galera, nosso curso hoje de elétrica residencial e industrial. Vamos falar de um assunto muito bacana hoje, um assunto interessante, muito importante para o andamento do nosso curso. Na aula passada, né, minha primeira aula aqui com vocês, a gente fez uma aula mais dinâmica aqui, com bastante interação aqui, a gente ligando, né, um circuitinho, vendo ali como que funciona, medindo corrente, tensão, começando a aprender a trabalhar
com o multímetro, né? Isso é muito importante. E hoje a gente, como eu prometi para vocês, vamos estar mesclando aí para a aula não ficar muito cansativa, um pouquinho de teoria, que é muito importante, mas um pouco de prática também, para vocês estarem analisando e vendo bem aí como que funciona, né? Então hoje nós vamos começar aqui um pouquinho de teoria, mas uma teoria bacana também, importante, que vocês entendam demais, para a gente dar seguimento, porque essa é a base, né, da elétrica, que é o tema de hoje, que são de circuitos em série e paralelo. Vamos falar desses caras aí, dos circuitos em série e paralelo. O Elias tá falando aqui, se começasse o curso era bom, mas fala pra ele que já começou, pô. Elias, começou? Como não começou o curso aí, Elias? A semana passada nós já ligamos, você já aprendeu a ligar uma ligação, fazer uma ligaçãozinha elétrica aí. Hoje você vai aprender uma ligação em série, ligação paralela, o conceito da ligação. Vamos fazer aqui na prática uma ligação. Isso você pode estar fazendo aí, depois copia na aula aí, ó. Vai lá, se arruma, vou passar os materiais que nós temos aqui, se arruma na sua casa aí o material. Vai fazendo essas ligações, que esse é o conceito mesmo, e o curso já começou, cara. É como eu falei desde o início. A informação, ela é muito importante. A gente agregar sempre informações. Você está ganhando informações, você já está saindo na frente aí. Agora, você também tem que colocar em prática no seu dia a dia. Galera, é o que eu digo. O curso, a escola técnica, ela te dá um norte, ela te dá um andamento, a gente te dá os conceitos, como fazer. Mas isso é 30% do seu conhecimento. O restante, você tem que correr atrás, você tem que fazer acontecer. Porque não adianta você também estudar, estudar, estudar e não colocar em prática. Logo você vai esquecer, né? Que nem andar de bicicleta. Ah, a gente nunca esquece de andar de bicicleta? Não, fica muito tempo sem andar, você não vai esquecer, mas você vai ter aquele desequilíbrio, ficar meio bambo primeiro até pegar o ritmo de novo, né? Então, é assim mesmo. O curso, você tem que estar aí na prática. Se você não estiver fazendo na prática, a coisa não anda. E a prática em curso elétrico, de elétrica principalmente, você faz aí na sua casa tranquilamente. A gente vai dar toda a base e você consegue aí ir treinando, já fazendo manutenção para sua patroa aí. Eu garanto, Elias, que tem uma lâmpada queimada aí na sua casa aí, que sua patroa faz tempo e tá pedindo para você trocar lá, cara. Então, ó, já vamos aprendendo o conceito e fazer da forma correta, com segurança e da forma correta. Por isso que você tá estudando, né? Tá se graduando, e é essa o embasamento que a gente quer dar aí para vocês, tá joia, galera? Vamos iniciar então falando aí de circuitos em série e paralelo. Coloca, por gentileza, o primeiro slide para mim. O primeiro, esse é o último, na verdade, né? Dá uma sumidinha lá. Aí, galera, vamos as ligações em série e paralelo. Nós vamos começar a estar falando hoje. Isso é um conceito muito importante, porque vai nortear sua vida inteira, sua vida de eletricista ou residencial ou industrial, vida de eletrônica. Esse é um conceito muito importante de ligações em série e paralelo. Todo equipamento elétrico e eletrônico possui um circuito, seja ele série, paralelo ou série paralelo, conhecido como circuito misto. Aqui você irá aprender qual o conceito de circuito série e paralelo, principais características, diferença e algumas de suas aplicações, vantagens e desvantagens. Então, galera, a aula passada, quem não teve a oportunidade de assistir a aula passada, depois entra lá na escola, no YouTube, tem lá a playlist do nosso curso, procura a última aula, ou na plataforma, né, no pincel atômico, lá nas atividades complementares, tem também o vídeo da última aula. Nós montamos um circuitinho básico aqui, acendendo uma lâmpada e um interruptor, né? Um interruptor com uma lâmpada. Aquela ligação que nós fizemos de ligar uma lâmpada com um interruptor, o interruptor ali naquele circuito, ele estava trabalhando em série ou em paralelo com a lâmpada? Se vocês vão lembrar da aula, depois assistem a aula lá, que vocês vão identificar bem. O interruptor ali, ele estava trabalhando em série com a lâmpada. Isso significa o quê? Que ele estava na mesma linha, ou no mesmo fio, vamos falar o português claro para melhor compreensão, no mesmo fio que alimentava a lâmpada, lá estava um interruptor no meio. E ele fazendo o quê? Abrindo ou fechando, ou seja, deixando que a corrente fluísse, ou abrindo, fazendo com que a corrente se interrompesse e não fluísse, e aí não ligasse a lâmpada.
Nesse caso, nós dizemos que o nosso interruptor ele está em série com o circuito, não é verdade? Porque ele está ali no mesmo alinhamento. Se ele sair fora, o circuito para, ele está em série. Então, nós fizemos ali, sem mencionar esse conceito ainda, nós não estávamos entrando em conceitos, mas ali nós já fizemos uma ligação em série de um interruptor. Hoje nós vamos fazer algumas ligações aqui para vocês entenderem, né, o funcionamento da ligação com carga em série e em paralelo também. Mas vamos iniciar aqui falando então dessa tal dessa ligação em série. Eu vou pedir que você sobe o segundo slide para mim, por gentileza. Vamos fazer uma representação gráfica aí, sempre vocês visualizando, fica melhor para a memorização, né? Depois a gente faz os ensaios aqui na prática também para embasar aquilo que a gente está falando, a teoria, o desenho que vocês estão vendo, com a parte prática. E aí lembrando nosso amigo que você também consegue depois testar isso aí na sua casa também, né? Lembra lá a aula de ciência? A aula de ciência da quinta série, professora Shirley falava, olha pessoal, vou deixar uma experiência para você fazer em casa. Pega lá um copo de água, coloca meio copinho de água e uma xícara de álcool. Álcool naquela época era 100%, né? Não tinha? Na minha época não tinha aquela de 70, não. Era 100% danado mesmo. Coloca lá no freezer e vê se vai congelar. As experiências que a gente fazia na escola, né? Então aqui eu vou lançar esse desafio para vocês estarem fazendo as experiências em casa também. Repita depois o que nós vamos fazer aqui. Refaçam. E aí manda lá no WhatsApp, galera. Manda, opa, professora, consegui fazer o meu aqui. Ó, mano, vamos fazer uma competição bacana aí, vamos interagir legal aí para a coisa fluir, né? Vocês memorizarem, o nosso curso ficar com essa interação, né? De todos nós, tanto eu com vocês, como de vocês comigo, como de vocês com vocês mesmo, né? Galera, é muito importante. Olha que bacana, uma coisa que sempre é para mim estar falando para vocês e acaba passando no intuito da aula, eu acabo não dizendo. Mas o nosso grupo, ele é um grupo fechado aqui da escola e é um grupo de profissionais. Todos vocês são profissionais. Vocês têm o contato de vários profissionais aí, galera. Isso é o quê? Network. Então, no mundo, na nossa vida profissional, uma das coisas mais importantes é o network. Vocês têm já isso, irmão. Tem que ter essa interação entre vocês, tirar dúvidas, né? Muitas vezes a dúvida que um amigo tem, eu tenho grupos aqui de algumas outras turmas, que às vezes o pessoal posta lá uma dúvida, antes que eu veja a dúvida, um outro colega já foi lá e ajudou o colega, né? Já postou lá a dúvida referente a ele. Muito legal essa troca de informação. Vocês têm que trabalhar dessa forma. Essa interação é muito importante. Somos todos aqui, todos vocês estão estudando elétrica, todos querem ser profissional da elétrica. Nem por isso quer dizer que vocês vão ser inimigos um dos outros, né? Vocês são companheiros de profissão, um vai estar ajudando o outro, vai estar dando uma dica. Olha, tal empresa está pegando agora lá, a minha empresa está precisando também. E aí vamos se ajudar aí, né, galera? Então, no nosso circuito em série, pessoal, olha lá, olha como está ligado o nosso circuito em série. Veja bem, eu vou considerar ali aquele traço vermelho, aquele fio vermelho ali, aquela linha, como a fase. Vamos chamar, vamos dizer que ali é um circuito, como está dizendo ali, 110 volts, né? Então, fase neutro, e o vermelho é minha fase. Então, a minha fase está passando ali, ó, entrando numa lâmpada, aí saindo da primeira lâmpada, entrando na segunda lâmpada, saindo da segunda lâmpada, entrando na terceira lâmpada, e aí da terceira lâmpada, saindo e retornando para o neutro do meu sistema. Então, nessa forma, eu estou dizendo que todas as lâmpadas, elas estão ligadas em série, em sequência. Você vê, o mesmo fio que entra na primeira lâmpada, sai dela para entrar na segunda. Lembra que a gente comentou na outra aula que os equipamentos, de modo geral, eles trabalham com dois fios, né? Vamos memorizar assim, sempre tem dois fios. Você vai ligar lá a televisão, o plug dela é duas pontas, é dois fios, micro-ondas, duas pontas, dois fios. Porque um entra e um sai, vamos entender assim. Na ligação em série, olha lá, um entra e um sai da lâmpada, né? Então a fase entra na lâmpada e ela mesmo sai da lâmpada e vai para a próxima lâmpada. Só no último, na última lâmpada, a nossa última carga, né? Vamos dizer assim, estou representado ali pela lâmpada. Poderia ser um motor, poderia ser uma televisão, um notebook, um carregador de celular, qualquer coisa. A carga, nós estamos falando da carga. A última carga que retorna para o neutro. Dessa forma, nós temos uma ligação
em série. Isso é chamado de ligação em série. E qual que é a característica aí de uma ligação em série? Circuito em série, como o próprio nome já diz, é um circuito com duas ou mais cargas que estão sendo alimentadas em série uma com a outra, ligada em sequência, havendo apenas um único caminho para a passagem de corrente elétrica. Uma outra forma de visualizar um circuito em série é que as cargas têm apenas um ponto em comum entre elas, ou seja, não há nenhum ponto de derivação. Então veja bem, é como a gente está vendo na representação. Agora, qual que é a característica aí do circuito em série, galera? Em um circuito em série, corrente e tensão se comportam de maneiras diferentes sobre as cargas do circuito. O fluxo de elétron corrente elétrica no circuito sempre será o mesmo sobre as cargas. Isso porque é apenas um único caminho para a passagem desses elétrons. Porém, a diferença de potencial tensão sobre as cargas será diferente se as resistências das cargas não forem iguais. A tensão elétrica sofre, cada carga será diferente, uma em relação à outra, devido à resistência ser diretamente proporcional à tensão. Ou seja, quanto maior a resistência, maior será a tensão. Isso porque a corrente sempre é a mesma para todas as cargas. Então, galera, o que que eu estou dizendo aí? Que na característica da ligação em série, o que que acontece? A tensão ali do meu circuito, a tensão desse circuito, qual que é? 110 volts, né? Mas eu tenho três cargas iguais. Se essas três cargas forem da mesma potência, são lâmpadas, forem da mesma resistência ali, essa tensão ela vai se dividir entre as três. Então, como no exemplo está dizendo ali, se uma tensão aproximada de 110 volts, vai ter aproximada aí 33 volts, 36 volts em cada lâmpada, aproximadamente. Mas se uma dessas lâmpadas, uma dessas cargas forem de uma capacidade diferente, um pouco maior ou um pouco menor, essa proporção não vai ser igual, vai ser um pouco maior naquela e menor nas outras. Então a tensão vai se dividir entre o nosso sistema. Então, no caso, galera, aqui o que que a gente pode fazer aí? Imaginamos numa situação, você vai fazer lá aquele churrascão lá de final da pandemia, né? Quando o Dória lá decretar, galera, acabou o isolamento social, vamos todo mundo para farra. Primeira coisa que você vai fazer é o quê? Fazer um churrascão lá no quintal, né, na varanda e chamar a galera, né? Só que no seu churrascão vai entrar a noite, vai ficar escuro, você precisa ligar lá dois biquinhos de luz lá, né, para clarear lá o forró, o pagodão com a turma. Só que quando você vai puxar o seu ponto de luz, o que que aconteceu? Lá na sua varanda só tem a tomada da máquina de lavar, né, galera? A tomada 220. E aí, como é que você vai ligar lá? Você tem dois bocos de luz lá, duas lâmpadas 110 e só tem uma tomada 220. Aí você vai ligar, galera, um circuito em série, porque você vai utilizar duas lâmpadas de 110 volts ligadas em série na tomada 220. O que que acontece? Essa tensão de 220, ela vai se dividir entre as lâmpadas. Então cada lâmpada vai acender normalmente, porque vai 110 volts para cada uma. Então essa é uma das vantagens da ligação em série. O cuidado que você tem que ter é que as cargas têm que ser igual. Se você colocar lâmpadas de potência diferente, uma de 40 watts e uma de 80 watts, aí você vai ter uma desproporção nessa tensão. A tensão não vai ser igual entre elas. E aí pode até queimar essas lâmpadas aí. Mas hoje em dia todo mundo já está usando a lâmpada de LED, né, galera? Então a lâmpada de LED, ela tanto faz, é 110 ou 220, né? Já matou toda a minha teoria, minha ideia aqui, né, pessoal? Mas é essa mesmo a ideia. Esse é um dos fundamentos aí de alguns LEDs de Natal, né? Como faz, é ligado em série, uma porção de LEDzinho lá na tensão. Mas e qual a desvantagem nesse circuito? O grande problema desse circuito, o grande problema do circuito em série, por um lado é um problema, mas nós vamos estudar que por outro lado é uma solução, é a vantagem do circuito em série. Mas aqui dentro do nosso tema aqui primeiro, eu vou dizer qual que é o problema. Se um equipamento parar, para todo mundo. Então você tem lá as duas lâmpadas lá funcionando lá no seu churrasco, o forró tá rolando solto lá, mas de repente uma lâmpada queimou, estourou, né? A tia deu um pulo que não era para dar lá e aí bateu o chifre na lâmpada, quebrou ela, sobrou uma só. Aí essa vai ficar ligada?
não vai, né, pessoal? Já vai desligar, interromper o circuito. Sempre que você parar um dispositivo, uma carga que tiver em ligação em série, ela vai abrir a linha, né? Vai abrir o fluxo de corrente, não vai circular mais, e aí vai parar aquela ligação, vai parar todo mundo. Então, essa é uma desvantagem da ligação em série, porque eu tenho aqui 3 lâmpadas ligadas, se eu desrosquear uma, quebrar uma queimar, para as outras 3 também, sendo que as outras estão boas. Então, essa é uma das desvantagens. Nós vamos entender, então, mais para frente, vocês vão ver, durante o nosso curso, nós vamos falar bastante, vocês vão ver uma série de casos onde nós podemos fazer dessa forma, ou até devemos fazer uma ligação em série, e quando fazer uma ligação em paralelo, né? E por que fazer uma ligação em paralelo, qual a vantagem de se fazer uma ligação em paralelo. Mas antes de entrar no tema das ligações em paralelo, nós vamos fazer o que, pessoal? Eu vou tomar uma água, né? E vou mostrar para vocês aqui, na prática, essa ligaçãozinha. Vamos brincar e vamos misturar um pouco aí. E uma coisa que vocês vão poder fazer em casa depois também. Agora não, né, galera? Agora vocês já prestem atenção na aula. A aula vai estar gravadinha lá. Essa é a parte excelente, né, da conectividade desse mundo online que nós vivemos, né, de gravação. Depois você assiste com calma, na dúvida, e faz o seu projetinho também aí na sua casa. Vamos compartilhar aqui nossa bancada aqui, a produção vai compartilhar aqui um experimento que a gente tem na bancada. Deixa eu tomar uma água aqui. E é o seguinte, galera, aqui vocês estão vendo, nós temos aqui 3 lâmpadas e uma ligação em série. Eu vou refazer essa ligação aqui passo a passo para vocês entenderem bem ela, e nós vamos fazer as cargas. Então vamos lá, vou até desligar aqui primeiro, sempre importante, galera, um recado que nunca é demais, né, falar: quem trabalha com elétrica é eletricista, não é Superman, né? Toma choque, galera, sempre que você mexer com circuitos, certifique-se de que esteja desenergizado. Não se trabalha com circuito energizado. É um mito dizer que eletricista gosta de tomar choque e deve tomar choque. Isso não é verdade, isso não faz bem para a saúde de ninguém. Ninguém gosta de tomar choque. Eu estou aqui utilizando a luva, vocês viram, é muito importante. Eu estou só em uma mão, tá, galera? Porque a outra mão, como eu pego os outros instrumentos, a luva que me atrapalha aqui para a aula, né? Mas vocês utilizem os IPIs quando trabalhar. Eletricidade não é brincadeira, é coisa muito séria. Então vamos lá, eu vou iniciar aqui, tirei da tomada aqui, tô alimentando nessa tomada aqui o nosso circuito, tirei da tomada, mas o eletricista, que é o eletricista raiz, porque a gente é raiz aqui, né, pessoal, não tem Nutella aqui não, aqui é raiz, sempre não acredita em quem fala. O auxiliar vai lá e fala: oh, já tirei da tomada. A dona Maria fala: já desliguei o disjuntor. Aí você fala: ok, beleza, tá tudo certo. Mas você vai lá e confere para ver se está certo. Como a gente confere? Nosso amigo alicate amperímetro. Escala de tensão alternada, 750 volts. Vou medir aqui e ver se está realmente tudo certo aqui. Então, minha tomada está ligando aqui nesse terminal Sindal, aqui nesses bornes Sindal. Coloquei zero, tá vendo? Não tenho nada, pessoal. Então eu posso colocar a mão aqui com luva, posso colocar a mão aqui sem luva, que eu não vou tomar choque, porque eu não tenho tensão. Então vamos fazer nossa ligação aqui, ó. Vou soltar aqui os fios todos novamente e nós vamos fazer aqui passo a passo aqui. Ó, pessoal, enquanto eu vou tirando aqui e fazendo a ligação, eu já vou explicando para vocês aí, ó, muito simples aqui, material que a gente usou aqui, né, para vocês estarem fazendo aí também, muito simples. Então, nada demais, né, galera? Aqui, ó, 3 lâmpadas. Tô utilizando 3 lâmpadas, 3 bocais. E aqui, sei lá, 1,5 metro de fio, de cabo aqui só, uma tomadinha pra gente estar fazendo o teste. Muito simples aqui, não tem material segredo nenhum. Então, como nós vamos fazer a ligação, pessoal? Eu não disse que a nossa ligação é uma ligação em série. Então, ó, entenda que esses dois fios que eu tô, deixa eu tirar ele daqui também, ó. Esses dois fios que vocês estão vendo aqui, ó, que vai vir a nossa alimentação, esse azul e esse marrom, é a nossa fase e o nosso neutro. Poxa, Denner, mas quem é fase neutra aí? Como é que eu sei?
nem me interessa quem é aqui. Eu posso até identificar. Tem como a gente identificar quem é fase e quem é neutro. Depois a gente vai até aprender a fazer isso. Vocês vão estar aprendendo a estar identificando quem é fase e quem é neutro. Mas agora não interessa. Até porque, pessoal, quando eu tenho tomada, plug, né? No plug não tem identificado quem é fase e quem é neutro. Então, quando você vai plugar lá na tomada, né, na sua extensão, na tomada lá da sua casa, ó, você não tem lado certo. Se você pluga desse lado, você vira e pluga. O lado que você virar, você vai estar plugando. Então, aí já saiu tudo a ordem do que é fase, do que é neutro. Então, isso não importa para nós, na verdade. Nesse momento, também não importa. Mas vamos só para efeito didático, para melhor compreensão, dizer que o azul é o neutro e que o marrom é a fase. Só para efeito didático aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha fase e vou ligar na minha primeira lâmpada. A minha primeira lâmpada aqui, tem um fiozinho aqui desse lado aqui, ó, vocês vão ver aqui. Eu vou ligar nesse fiozinho. Ok? Liguei a minha primeira lâmpada nesse fiozinho. Agora, o que eu vou fazer? Nessa mesma lâmpada, ela tem o outro fio desse lado, né? O equipamento tem dois fios. Desse outro lado, eu vou pegar aqui um outro fio e emendar aqui nessa lâmpada. Peguei um outro pedaço de fio e emendei aqui na minha primeira lâmpada, tá vendo? Então, eu estou com uma fase entrando nela e do outro lado dela saindo um fio. Esse fio que eu saí da minha primeira lâmpada, eu estou indo para onde? Entrando na minha segunda lâmpada. Olha ele aqui, ó, na minha segunda lâmpada ligado. Estão vendo? Liguei aqui na minha segunda lâmpada. Essa minha segunda lâmpada, do outro lado, tem um outro fiozinho, né? A outra parte dela, são dois fios, lembra? Do outro lado, o que eu vou fazer? Eu vou pegar um outro fio e vou ligar desse outro lado. Liguei aqui do outro lado um outro fio. E desse fio desse outro lado, eu vou ligar onde? Na minha última lâmpada, ó. Num fiozinho da minha última lâmpada. Liguei, ok? Então aqui, ó, eu já fiz uma ligação em série da nossa fase. A nossa fase entrou na primeira lâmpada, saiu da primeira lâmpada, entrou na segunda lâmpada, saiu da segunda lâmpada, entrou na terceira lâmpada. E agora, na última ligação da minha última lâmpada, o que eu vou fazer? Vou ligar o meu neutro, né? Que eu chamei aqui, que é o meu fio azul. Então, o meu fio azul eu vou colocar aqui no meu neutro, ok? Se eu tivesse mais uma lâmpada, mais duas, mais três, mais cinco lâmpadas, o que eu ia fazer? Eu ia continuando. Saio da terceira, vou para a quarta. Do outro ladinho da quarta, eu vou para a quinta. Na hora que eu chegar na última que eu quero, o que eu faço? Eu ligo o neutro e retorno lá. Agora eu fechei o meu circuito. Meu circuito está fechado aqui, sem nenhum problema. Vou energizar ele. Deixa eu só guardar esse cara aqui, porque ninguém gosta de tomar choque, eu também não, né? E eu vou pôr carga aqui agora, galera. Então, tá ligado, nós vamos ligar esse cara aqui. Vamos lá, meu ponto de alimentação tá aqui, minha tomada. Vou, para não fugir da regra, testar para saber se a alimentação está aqui certinho, ou se o Caio me boicotou aqui e puxou a extensão da tomada, né? Então, às vezes a produção, ela quer derrubar a gente, né, pessoal? Aí, já viu, né? Olha lá, galera, vamos medir, ok, 220 volts, ó, minha extensão aqui é de 220, ó, tá variando ali um pouquinho, a posição normal, lá, 190, 200, 220 volts, tenho tensão aqui de 220 volts na minha extensão. Vamos ligar agora então o nosso circuito, ó, peguei a tomada aqui, vou estar ligando, liguei, pessoal. Xiii, professor, não ligou, não funcionou, e agora, deu errado, galera. Qual que é uma das características do circuito em série que eu passei para vocês? Um dos problemas, né? Na verdade, não das características. Se um circuito não estiver bom, não estiver funcionando, nenhum funciona. Então, provavelmente nós temos algum dos nossos componentes aqui com problema, né? Temos, com certeza. Essa lâmpada, ó, ela não está rosqueada. Ela tá... Se eu rosquear ela, olha lá, galera, agora sim, né? O circuito funciona. Mas qualquer uma delas que eu tirar fora, que eu desrosquear aqui, abrir o contato, o circuito para. Então, esse é um ponto negativo, nesse caso, do circuito em série. Qualquer uma que eu tirar, o circuito vai parar. Mas por que eu disse que, nesse caso, é uma característica ruim, né? É um problema.
Porque o circuito em série, ele é muito utilizado também para a gente fazer dispositivos de proteção e de controle. Por exemplo, um interruptor, ele está ligado em série. Ele é uma coisa ruim? Claro que não, ele é muito importante. Sem ele você não liga e desliga, você não consegue fazer a configuração ali, o controle da sua lâmpada, né? Então ele é muito importante e ele está ligado em série. Um termostato de um sistema de refrigeração, ele é ligado em série no circuito, porque quando atinge a temperatura, ele faz que abre e tudo pare. Um pressostato, uma série de dispositivos de proteção são ligados em série. Isso aí é muito importante. Então a ligação em série, ela é muito importante. Nós vamos falar para frente, nós estamos falando das cargas agora, né? Os circuitos paralelo e em série de cargas. Mas nós vamos falar também do circuito paralelo em série nas fontes de alimentação, baterias, né? Então vocês vão ver que é muito importante essas ligações em série, por exemplo, em baterias, para você obter a alimentação que você precisa. Mas no nosso caso aqui, galera, vocês viram como que funciona. Se eu parar um, parou todos. E outra característica que nós falamos, que a tensão aqui, ela é dividida, né? Então vamos fazer essa medição, vamos ver se isso é verdade. Então nós medimos aqui no início, pessoal, eu vou posicionar aqui primeiro, aí eu já mostro para vocês. Nós medimos aqui que na nossa extensão nós estamos tendo aqui uma corrente aproximada de 220 volts. Deixa eu posicionar aqui o amperímetro para vocês. Olha lá, 232 volts, né? A nossa tensão aqui na entrada de alimentação é o que a rede está nos fornecendo, o que está saindo. Agora, o que que está entrando nas nossas lâmpadas? Vamos ver, vamos medir também. Então, vamos colocar aqui. Deixa eu posicionar aqui na lâmpada, só para vocês entenderem o que que acontece aqui com a nossa carga. Deixa eu aumentar aqui. Isso, perfeito. Então vamos lá, pessoal. Vou medir agora na primeira lâmpada. Olha lá, na primeira lâmpada. Entrou 220, mas está quanto? 70 volts, né, galera? 71 volts. Se eu medir na segunda lâmpada. Olha lá, galera. 65 volts aproximadamente, né? Ali, ó, 65. Ok? Se eu medir na terceira lâmpada aqui, deixa eu mudar de posição para não ficar na frente. Por isso que na árvore de Natal, se queimar uma lâmpada, apaga tudo. 67 volts, ok, galera? Então você vê que a corrente, ela se dividiu aqui aproximadamente, em torno de 70, 220 volts, né? Em torno disso, de 70 volts cada uma. Por que ela se dividiu dessa forma? Eu já vou responder a pergunta do nosso amigo ali em relação da árvore de Natal. Deixa eu só concluir aqui o raciocínio. Por que ela se dividiu aqui até de forma homogênea? Porque minhas três lâmpadas são da mesma capacidade, né? São lâmpadas aqui de 15 watts de LED, as três. Se eu modificar uma lâmpada dessas aqui, colocar uma um pouco maior, já não vai ser tão próximo assim. As tensões vão variar um pouco mais, mas vai funcionar da mesma forma. O nosso amigo, ele fez uma questão aqui que as árvores de Natal, quando queimam a lâmpada, para tudo. Exatamente isso, porque é um circuito de ligação em série. Então, quando você queima uma lâmpadazinha, ela parou, interrompeu o fluxo da corrente, ela não funciona o restante. Então, esse é um dos problemas de você fazer esse tipo de ligação em série, ok? Então, galera, aqui vocês viram como funcionou. Essas lâmpadas minhas aqui, nós vamos fazer uma outra, vou fazer uma outra experiência rápida aqui com vocês, só para vocês analisarem. Essas lâmpadas aqui são lâmpadas de LED, né? Então são lâmpadas 110 ou 220. Vocês veem que quando eu dividi em três aqui na tensão de 220 volts, o que chegou nelas foi aproximadamente 60 volts em cada uma, né? Elas ainda conseguiram acender com 60 volts. Volts e vou colocar uma fonte de alimentação de 110 volts para vocês verem o que que acontece, como que vai isso interferir aqui no nosso sistema. Vou abrir apenas uma aqui para diminuir essa claridade e vou modificar aqui a minha fonte de alimentação. Então, galera, eu modifiquei ali, vamos medir aqui para a gente ver se está certo. Olha lá, estão vendo? 115 volts, ok? Mudamos para 115 volts. Vamos
fechar novamente o nosso circuito e vamos ver como que vai se comportar aqui nossas lâmpadas de LED. Não acenderam, né, pessoal? Elas nem conseguiram obter carga. Isso por quê? Porque a nossa tensão aqui dividida está tão baixa que não conseguiu acender nossas lâmpadas de LED. Se nós estivéssemos trabalhando aqui com aquelas lâmpadas incandescentes mais antigas, vocês até conseguiriam enxergar um filetinho bem fininho, bem fraquinho, mas as LEDs nem conseguiram. Mas vamos fazer a medição para ver quanto está chegando. Olha lá, ó, 22 volts, 22 volts. Então, essa é uma tensão muito baixa. Então, galera, olha lá, já vamos fazer uma brincadeira aqui, ó. Eu liguei na tensão de 110 volts aqui, e o que aconteceu? Me deu 12 volts aqui na carga das minhas lâmpadas. Isso significa o quê? Isso significa que se eu pegar três lâmpadas, né, com essa capacidade de 15 watts, de 24 volts, né, lâmpadas aí para árvore de Natal, que trabalha com a fontinha lá de 24 volts, e ligar no 110 elas em série, elas vão acender, porque a tensão que eu tenho é a tensão de 22 volts, né? Então tá dentro da especificação. Ou você quer fazer uma experiência, né? Lá, nós temos em sequência dessa aula, hoje nós temos uma aula de comandos elétricos, né? Já aproveito para abrir para vocês estarem participando aí dessa aula de comandos elétricos. É muito legal, muito interessante, está muito ligado com o tema de vocês. E em comandos elétricos, nós trabalhamos com contatoras, por exemplo, que são de 24 volts. E aí você tem na sua casa uma contatora lá de 24 volts, quer testar ela e não sabe como que você vai testar ela, porque você não tem uma fontezinha 24 volts ali para testar. Você só tem lá uma tomada 110 e 220. Você pode estar fazendo dessa forma. Você pode estar derrubando a tensão que você tem, fazendo uma ligação em série com algumas cargas aí, medindo, você tendo a tensão que você precisa ali, você conseguiria ligar uma contatora, por exemplo, 24 volts, ou um outro equipamento 24 volts, se você quisesse ligar, por causa da queda de tensão. Nossas lâmpadas não acendem com essa tensão tão baixa. Vou modificar lá novamente para o 220. E aí nossas lâmpadas acenderam, porque agora eu tenho carga suficiente para elas acender aqui em torno de 60, 70 volts de tensão. Ok, galera? Então tá aí nossa ligação em série. Vamos agora falar da concorrente dessa daí, né? Da amiga, na verdade, né? São parceiras, né? Que é o circuito em paralelo, né? O circuito em paralelo. Vamos falar um pouquinho desse cara aí, ó, que vai entrar na sua tela aí agora. Olha lá, pessoal, o circuito em paralelo. Esse daí mais usado, principalmente nessa aplicação, né, de ligação de lâmpadas, tomadas, motores, cargas em geral aí, né? O paralelo é o mais utilizado, né, galera? Então olha lá pelo desenho, gráfico, representação gráfica que a gente tem lá, como que se comporta. O vermelho que a gente disse que era a fase, ó, dessa vez, ó, ele não entra e sai da lâmpada, ó. Ele só entra de um lado da lâmpada, ó. Entrou em uma lâmpada, daquela lâmpada ele já foi para outra. No circuito em série, da entrada daquela lâmpada ia na saída daquela mesma lâmpada para ir para outra, né? Esse não, ele já faz ali o chamado jumper, né? Liga nenhuma, já jumpei e vai para a ponta da outra, uma fase, e a outra fase já vai pegando o outro lado dessas lâmpadas, né? São três lâmpadas ali, na verdade, né? Nesse desenho, uma tá apagada do meio, justamente caracterizando o quê, pessoal? O inverso aqui da ligação em série, né? A grande vantagem da ligação em paralela: quando você perde uma carga, você desliga uma carga, as outras cargas não se modificam, elas continuam funcionando. Então, assim, pessoal, o que a gente pode definir? O circuito em paralelo também é composto por duas ou mais cargas. Porém, diferente do circuito em série, toda essa carga possui o mesmo ponto em comum, ou seja, há um ponto de derivação para todas elas, fazendo com que o fluxo da corrente elétrica separe proporcionalmente para cada carga, de acordo com o valor de sua resistência. Então, pessoal, dessa forma aí, o que que acontece?
O nosso sistema ali, a alimentação que a gente está tendo ali, no nosso exemplo, se é um monofásico 110 volts, nas três lâmpadas que nós estamos tendo ali, as três lâmpadas vão estar recebendo uma tensão de 110 volts, não como circuito em série que dividia, dessa forma não. A tensão é integral para todas as lâmpadas estão recebendo a mesma quantidade de carga e são independentes aí. É verdade, galera. E quais são as características? Temos como as principais características de um circuito paralelo, tanto a corrente e a tensão elétrica no circuito irão se comportar de maneiras diferentes. No caso da tensão elétrica, será sempre a mesma para todas as cargas dos circuitos, ou seja, a mesma tensão entregue pela fonte. Já a corrente elétrica não será a mesma nas cargas, exceto se tiverem duas com o mesmo valor de resistência. Isso também se deve a uma relação matemática. Sabendo que a tensão é a mesma em todas as cargas, a corrente elétrica irá variar de acordo com a resistência, pois são grandezas inversamente proporcionais. Então, galera, e a característica, os principais aplicações aí desse tipo de ligação, da ligação paralela? Onde mais é aplicado esse tipo de circuito são instalações elétricas industriais e prediais, onde todas as tomadas e lâmpadas estão em paralelo, redes de distribuição, equipamentos elétricos e eletrônicos. As vantagens e desvantagens. Circuitos em paralelo é mais utilizado em instalações elétricas prediais e industriais. Isso porque uma de suas vantagens é a tensão elétrica em todas as cargas serem a mesma. Ou seja, se é 127, é 127 em todos, 220, 380, se tá tudo, todos eles vão receber a mesma tensão. Pelo fato da tensão ser a mesma em cima das cargas, elas irão dissipar a máxima potência. E caso uma das cargas parem de funcionar, as demais continuam funcionando normalmente. Uma de suas desvantagens é o consumo, que é muito maior, pois se dissipa mais potência, maior será o valor. Devido à corrente elétrica se dividir de maneira proporcional para manter a mesma tensão nas cargas, sendo assim, o aumento de carga em paralelo pode ser um problema. Então, galera, a grande vantagem aí, como a gente falou, do circuito em paralelo é que se você parar uma carga ali, o restante continua. Então, você imagina uma linha de produção lá da fábrica, lá você vai fazer a manutenção na fábrica, lá na fabriquinha, lá na metalúrgicazinha do seu Francisco do bairro lá, e ele tem lá dois torninhos e uma fresa trabalhando. Aí você calculou lá tudo lá e ligou, fez uma ligação em série. Ele tinha lá um 440 chegando lá num quadro de força, um trifásico bitelão lá. Você calculou, pô, se eu puxar aqui em série, eu consigo ligar essas quatro máquinas aqui em série aqui, beleza. Você fez essa ligação. Tá trabalhando, tá funcionando lá. Só que aí um dos tornos deu problema. Ou seja, deu um problema num dos tornos, parou a linha de produção inteira, parou todos os motores lá, parou tudo da fabriquinha. É legal isso? Claro que não, né, galera? O tamanho do prejuízo. Por isso que nós fazemos a ligação em paralelo. Porque se um motor parar, um torno parar, os outros vão continuar funcionando. Você não faz a ligação, as ligações elétricas, as tomadas da sua residência ou de uma residência qualquer, a não ser que seja da sua sogra, né, pessoal? Aí é outro assunto que a gente pode conversar, né? Mas normalmente você não vai fazer em série. Porque se fizer em série, o que acontece? Você quase a iluminação toda em série lá. Dá um problema numa lâmpada, teve um apagão na casa inteira. Então não é legal, você não vai trabalhar dessa forma, né, pessoal? Não, não tem lógica. Você vai fazer a ligação em paralelo. Se queimar uma lâmpada do quarto, do banheiro, da sala de jantar, as outras estão funcionando normalmente. Então, para instalações prediais, e quando falamos em instalações prediais, entenda você que estamos falando de instalações residenciais, tá? É a mesma coisa. A parte predial, a parte física ali de estrutural, a mesma, né? Residencial, predial, você entenda dessa forma. Algumas literaturas não utilizam, né, nomenclatura de residencial, utilizam como predial. Em algumas literaturas, você até divide essa parte industrial, quando falamos de industrial. Quando falamos de instalações industriais, você pode dividir a parte predial da indústria. O que que é a parte predial da indústria? Os escritórios, o banheiro, a cozinha, o refeitório,
toda essa área comum aí de trabalho é a área predial de uma indústria, né? E a parte industrial é a parte das linhas de produção, de equipamentos, de máquinas, né? Então é importante vocês terem essa noção também, galera, essa dica aí, porque muitas vezes vocês vão analisar em uma vaga de emprego, por exemplo, de eletricista, de auxiliar de elétrica, vocês estão começando, pô, tô vendo aqui umas vagas de auxiliar de elétrica e tá pedindo uma fábrica aí que eu vi, lá tava pedindo auxiliar de elétrica predial. Oh, mas eu vou trabalhar dentro de uma indústria predial? Sim, porque você vai trabalhar no setor lá, o setor predial, que é o setor dos escritórios, refeitórios, os banheiros, áreas comuns, essa parte é a parte predial. Não, eu vi uma vaga lá que pede auxiliar de elétrica industrial. Aí nessa característica, você vai trabalhar diretamente nas linhas de produção, nos equipamentos, né? Lá nas fontes de alimentação dos equipamentos, nos quadros de inversores, lá, trabalhar com a parte propriamente dita da indústria, dos equipamentos, das linhas de produção, né? Então, diferencia-se aí um pouco aí nesse sentido. Mas quando falamos de predial, residencial é a mesma coisa, porque o que você tem no escritório é o que você tem na sua casa. Na verdade, na sua casa você tem até mais equipamentos muitas vezes do que no escritório, mas de uso geral são lâmpadas, tomadas, né? Então entende-se da mesma forma, tá ok, galera? E vamos então fazer aqui o experimento da ligação em paralelo, né? A ligação mais simples, né? Acredito que todo mundo, ninguém tem muita dúvida em cima, mas vamos fazer o experimento na nossa mesma maquetezinha aqui e ensaiar a ligação em paralelo. Vamos colocar para vocês aí no destaque. Então, pessoal, vamos fazer a modificação, ó. Desliguei da tomada, está desligado, desenergizado o meu sistema. Vamos rapidamente desfazer o circo aqui e armar da forma em paralelo agora. Então, deixa eu soltar aqui. Se vocês tiverem alguma dúvida a respeito, pode ir passando aí, tá, galera? Vamos interagindo aí. Então, galera, tirei esses fios aqui da ligação em série, vamos lá. Nossa ligação em paralelo. Novamente, vou estar aqui mostrando para vocês. Nossos dois cabos aqui. Nós chamamos, nesse caso... Aqui, na verdade, galera, nós vamos estar alimentando primeiramente no 220, né? E aqui, São Paulo, 220 é duas fases, né? Uma rede bifásica aqui de duas fases. Então, eu tenho aqui fase e fase, tá ok? Eu vou ligar no 220. Quando eu ligar no 110, nós vamos fazer o experimento para ver a diferença da outra vez aqui no 110. Aí vai ser um neutro e uma fase. Mas vamos lá, fase e fase. Vou jogar uma para um lado e vou deixar outra aqui primeiro desse lado. Então, do lado que eu estou aqui, a fase azul, eu vou estar ligando nas três lâmpadas, ó. Liguei a primeira lâmpada nessa fase azul. Esse cabo meu, ele tem alguns cortezinhos aqui, ó. Esse mesmo cabo eu tô ligando aqui do mesmo lado aqui da lâmpada. Esse mesmo cabo eu tô ligando desse mesmo lado aqui na minha última lâmpada. Se eu tivesse mais, eu estenderia. A minha outra fase que eu vou fazer, vou ligar desse lado da lâmpada. Vou ligar deste lado da lâmpada, mesmo lado, minha fase aqui marrom, e a minha última aqui vou ligar na mesma fase aqui. Então, dessa forma, pessoal, eu fiz uma ligação em paralelo, como o nome já diz aí, né? Paralelo, uma fase paralela à outra. Nessa característica, conforme a gente viu aí, a gente falou, o que que acontece quando eu ligar, todas as lâmpadas têm que funcionar, né? E quando eu tirar uma das lâmpadas, as outras têm que continuar, não pode parar, porque nós temos uma ligação em paralelo. Vamos ligar aqui para a gente ver. Alimentei. Olha lá, galera, todas as lâmpadas ligaram, exceto a última aqui. Eu acho que para vocês está até parecendo que ela está ligada, né, por causa da rede de flash. Se eu colocar a mão aqui, vocês veem que ela está apagada, tá ok? Você vê. Porque ela está mal encaixada, né? Olha lá, encaixamos novamente, funcionou. Todas as lâmpadas funcionaram. E vocês viram o que que aconteceu? Diferente da ligação em série, quando estava uma desligada, as outras funcionavam. Qualquer uma que eu tirar fora,
vai parar, mas as outras vão ficar, vão permanecer. Por quê? Porque esse tipo de ligação não interfere no circuito. Então eu consigo ligar qualquer uma. E se nós ensaiarmos aqui, vamos fazer a medição já já delas, vamos identificar qual é a tensão chegando. Então vamos lá, vamos fazer a medição aqui, só para vocês verem. Ó. Escala de tensão alternada, ok? Medindo entrada de força primeiro, conforme nós fizemos no outro ensaio, 231 volts, ok? Medindo na primeira lâmpada, 231 volts. Medindo na segunda lâmpada, encaixar aqui certinho, 230 volts. Medindo na terceira lâmpada, 230 volts. Ou seja, pessoal, a tensão aqui ela é contínua, né? Ela não se divide. Vamos aproveitar e fazer aquele ensaio que nós fizemos na ligação em série. Eu vou modificar minha tomada agora, que ela está aqui nos 220, vou colocar no 110 para ver o que acontece. Nós vimos que na ligação em série ela nem acendeu, porque teve uma queda de tensão, né? Então, e não adianta eu soltar uma lâmpada aqui, já foi na força do hábito, soltar para apagar as outras, né? Não vai apagar, no paralelo não vai apagar. Eu tenho que desrosquear todas aqui para poder apagar. Vou modificar aqui minha fonte de alimentação. Modifiquei minha fonte de alimentação, pessoal. Vamos medir aqui para ver se está tudo certo. 113 volts, ok? Não, vocês vão achar que eu estou enganando vocês aqui, né? Que eu estou tirando da tomada lá, tá lá. 113 volts, tá tudo ok. Vamos começar a ligar. Liguei minha primeira lâmpada, ligou. Liguei minha segunda, ligou. Liguei minha terceira, ela ligou. Então, dessa forma, as três lâmpadas acenderam. Né? Diferente da ligação em série. Isso por quê? Porque a tensão nelas aplicada, aqui de 113 volts, é uma tensão mais que suficiente para essa lâmpada ligar. A gente viu que ela ligou até com 60 volts na ligação em série, né? Então, no 113 volts, ó, vamos medir lá. Primeira, 113. Segunda, 113. Terceira, 113, tá ok, galera? Então, a tensão permanece a mesma. Então, para ligações prediais aí, residenciais, esse é o tipo de ligação mais utilizada aí, a ligação em paralelo. Tá ok, galera? Tá vendo? Falei para vocês, a aula, quando ela é dinâmica, né? A gente faz dessa forma, o tempo voa, corre, né? Então, estamos chegando aí o final da nossa aula de hoje aí, deu para... Tive que correr aqui para a gente conseguir finalizar o tema. Não finalizamos o tema, tá? De ligações de série paralela. Para a próxima aula nós vamos falar sobre o comportamento em fontes, né? Na fonte de alimentação. Nós falamos das cargas, mas como que funciona essas características em série paralela em fonte de alimentação. Nas baterias, por exemplo, né? Pilhas, baterias. Como que é feita essas ligações e por que fazer. Quais as características para a gente... finalizar esse assunto de ligações em série e em paralelo. Eu deixei na última aula para vocês, galera, algumas atividades, né, lá no portal. Para quem fez quem não fez as atividades, tá lá ainda, é importante fazer, entra lá e faça. Vamos corrigir ela rapidinho aqui, como eu falei para vocês que é de praxe a gente fazer. Vou aproveitar mais um minutinho, vamos roubar mais um minutinho de aula e vamos corrigir aí essa. Pode? Eu entendi, sim, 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 com certeza. Se você, depois para a próxima aula, eu vou mostrar em detalhe um bocal para vocês, mas se você tiver a oportunidade de pegar um bocal, você vai perceber que dentro dele, primeiro que na saída dele, você vai ter dois terminais lá, ou dois parafusinhos, que um você vai ligar um neutro, uma fase, ou duas fases, se for 220, ou dois rabichinhos de fio, ele já vem montado. Mas se você olhar ele por dentro, na estrutura dele, você vai perceber que tem dois metais. Tem o metal que a lâmpada rosqueia, e lá embaixo tem um outro metalzinho, um redondinho no pino de baixo. Esses metais, eles não estão em contato, eles não encostam um no outro, porque se encostar ele fecha curto.
Porque a propriedade da lâmpada, ela se dá de que forma? Justamente, uma das fases é pegada na rosca dela, por isso que o metal dela, aliás, a rosca dela é de metal. Esse metal é pegada uma das fases e o neutro no fundinho dele, vamos falar aqui na bundinha dela aqui, né, pessoal? Na parte de baixo dela, tá vendo que tem outro metalzinho? Aqui é encostada a outra fase. E no nosso próprio bocal tem essas características. Um vai encostar um lado, que seria o neutro, a fase, vai encostar na rosca, e a outra na parte de baixo dela, que não tem contato, é isolado um da outra. Porque senão fecha curto, tá ok? Vamos fazer a correção rapidinho aqui, deixa eu pegar o exercício aqui, eu já passo para vocês. Olha lá, ó. A semana passada nós deixamos o exercício da aula passada. Assinale a afirmativa que representa a afirmação. É a grandeza elétrica representada pela unidade volts. A tensão, né, galera? Resposta aí número 3, a tensão, ela é representada pela unidade volts, 110 volts e 220 volts, né? Questão 2. Dentre as grandezas elétricas, qual a utilizada para dimensionarmos os cabos, os fios e as proteções como os disjuntores? A grandeza elétrica que a gente usa para dimensionar os cabos, disjuntores, é quem? É a corrente elétrica, né, pessoal? É a primeira aí a resposta. A questão número 3. Ao medir a corrente elétrica de um equipamento com um alicate amperímetro, podemos envolver no alicate todas as fases juntas? Lembra que nós fizemos aqui, nós medimos a corrente, né, com o alicate amperímetro, lá grampeando o alicate no fio? A gente pode pegar todos os fios que tem para grampear? Não, né, pessoal? Apenas um fio tem que ser pego porque para ele poder ler ali, fazer a leitura da corrente. Então aí a afirmação é falsa, ok? E a última, a energia elétrica utilizada em nossas residências para alimentar as tomadas, iluminação e etc. São oriundas de que fonte? Baterias, pilhas ou da usina? Na nossa casa vem da usina, né, pessoal? A alimentação lá vem da distribuidora, a Enel traz para nós lá das usinas. Valeu, galera. Obrigado. Foi um prazer estar aqui mais essa aula com vocês. Convido vocês que aguardem aí mais uns minutinhos, mas fique aí presente, nossa aula de comandos vai entrar agora, muito legal, um tema muito bacana também, vocês vão gostar. E acompanha a gente aí, uma boa noite para vocês. Isso, nossa produção aqui tá colocando aqui onde vocês acham aí, algumas pessoas estão com dúvida da onde tá as atividades tá no fórum, tá, pessoal? Lá na plataforma do Pincel Atômico tem lá o link fórum, né? Então essa atividade está lá no fórum, vocês entram lá, aí lá está discriminada atividade aula 1, aula 2, como eu passei para vocês no início, está faltando algumas atividades de algumas aulas passadas. Eu vou estar essa semana colocando mais atividades para completar, para cada aula ter sua atividade. Aí vocês dão uma consultada no vídeo da aula correspondente, né? Aula 1, aula 2, aula 3, aula 4. Essa aula nossa aqui é a aula 6, né? A aula antecedente foi a 5, foi essa atividade que eu corrigi agora. A da aula 6, a atividade já está lá. E falta, eu acredito que 3 aulas. Parece que tem 2 atividades lá. Acho que faltam mais 2 ou 3 atividades. Faltam 2 atividades para ser colocadas. Eu vou estar colocando essa semana para vocês. Fórum. Tá vendo lá, galera? Naquele ali, vocês clicou, vai aparecer aonde está as atividades para vocês estarem respondendo. Olha lá. Abriu a atividade, vai aparecer as questões. Como que vocês fazem? Pode selecionar todas as questões e copiar embaixo. Aí você seleciona tudo, Ctrl C, vai lá embaixo, Ctrl V, vai aparecer todas lá. Aí você só sinaliza a resposta certa. Ou, quem preferir, tem algumas pessoas que lê lá e coloca, só já coloca direto. Questão 1, resposta 2. Questão 2, resposta 3. Já escreve tudo de uma vez que a gente corrige aí, sem nenhum problema. Tá joia, galera? Brigadão aí, boa noite, até a próxima semana, até a próxima quarta aí, se Deus quiser. Valeu.